Alto padrão na Vila Prudente, todo mundo só comenta do Cavour 439, mais um empreendimento da Córdoba, é lançamento a 50 metros do metrô, torre única privacidade, e olha que bacana, essa planta aqui, ela tem 83 metros quadrados, ela aparenta muito maior, né? E com opção de duas suítes. Três dormitórios com duas suítes, mas também tem o de quatro dormitórios, né, Wagner? Quatro dormitórios com 101 metros. Quadrados, e tem mais, ó, vaga livre determinada, área de lazer, você tem uma ideia, completíssima, com piscina no rooftop também, espaço gourmet, uma super vista, e tem o espaço exclusive, que é um espaço com piscina, churrasqueira, também área gourmet, pra você aproveitar com exclusividade aí, os familiares, os amigos e muito mais. Tem preço de lançamento, posso falar? Ainda não. Ainda não posso, mas é realmente um preço especial. E fechando nessa semana, você ganha a churrasqueira com gás e a bancada. Anote o endereço para conhecer. Rua Cavour, 439, telefone 2062-6161. É o alto padrão que todo mundo comenta na Vila Prudente. Vem.